A paz do Senhor, povo de Deus. Bom dia, bom dia. Que a graça e a misericórdia de Deus esteja sobre a vida de cada um de vocês. Já cheguei e estou aqui esperando vocês para o momento da oração da manhã. Vai entrando agora na live, vai chegando, compartilhando, convidando mais um e curtindo aí a nossa página. Não se esqueça de deixar o teu pedido de oração. Não se esqueça de deixar aqui o teu comentário. Seja um instrumento nas mãos de Deus, compartilhando essa oração para outras pessoas. Sou a missionária Vânia Santos. E estou aqui nesta manhã te esperando para o momento da oração da manhã. Somos uma família de oração aqui no YouTube do missionário Paulo André. Então compartilhe esse momento com outras pessoas, convide. Vamos nesta manhã expressar a Deus o nosso sentimento, a nossa alegria, o nosso sofrimento, a nossa confiança que Ele está aqui nesta manhã para nos ajudar. E nesta manhã eu quero compartilhar com vocês um versículo que veio do coração de Deus para o meu coração e para o teu coração também, que está no livro de Lamentações, no capítulo 3. E o versículo 26 que diz: bom é ter esperança e guardar em silêncio a salvação do Senhor. Eita, será que você está tendo essa esperança e guardando em silêncio a salvação do Senhor? Também eu quero compartilhar outro versículo que está no livro de Jó 14 e o versículo 7, que diz: porque há esperança para a árvore que, se for cortada, ainda se renovará e não cessarão os seus renovos. Eita, nesta manhã Deus está dizendo que tem renovo de Deus para a tua vida e há esperança. Eu não sei o que está acontecendo, mas Deus está dizendo: porque há esperança para a árvore que, se for cortada, ainda se renovará e não cessarão os seus renovos. Meu Deus! Olha, eu quero convidar você. Ei, tenha esperança para a tua vida. Tem esperança para o teu propósito. Tem esperança para os teus problemas. Tem esperança para a tua saúde. Quando você se sentir em situações assim como Jeremias se sentiu, eu quero dizer para você: Deus, Ele é a tua esperança. A tua esperança é estar em Deus. E você contemplará o agir de Deus na sua vida. Vamos orar nesta manhã. Você que colocou o seu pedido de oração, vamos orar pelo neto da nossa irmã Lígia. Ela pediu oração. Deus, tome a frente ali na vida daquela criança, dando vitória em nome de Jesus. Pai, aqui estou diante da tua presença, te pedindo perdão. Sim, Senhor, te pedindo perdão pelas minhas falhas, as minhas fraquezas, os meus pecados, reconhecendo que nada sou diante de ti. Eu reconheço, Senhor, que eu nada sou, nada posso e nada faço.
Te peço perdão pelo pensamento, por obras, por tudo que fiz que o Senhor não se agradou. Pai, Tu és o meu Deus, Tu és o meu refúgio, Tu és a minha fortaleza, Tu és o meu socorro bem presente na hora da angústia. Tu és o meu mestre, meu Senhor, Tu és o meu advogado, o meu juiz, Tu és o meu amigo, Tu és o meu Deus, Tu és o Deus que me conhece, Tu sonda o meu coração, Tu sonda os meus pensamentos. O dia de amanhã pertence a Ti, ó Pai. E nesta manhã, Senhor, estará aqui um povo que tem estado aqui comigo orando, apresentando as suas dificuldades, os seus problemas, as suas dores. Eu vejo, Senhor, através desse versículo a qual nós compartilhou nesta manhã, bom é ter esperança e guardar em silêncio a salvação do Senhor. Em Lamentações, no capítulo 3, vemos uma comovente descrição do sofrimento de Jeremias nas palavras do próprio profeta. E hoje eu vejo aqui algo comovente, o sofrimento de cada um que aqui estão comigo orando. Jeremias, ele diz que é o homem que venceu, que viu a aflição. Oh, aleluia! Glória a Deus! Ele diz que é o homem que viu a aflição. O profeta sente como se toda a dor emocional e física que ele está sentindo fosse causadas por Deus. Eu vejo aqui o profeta Jeremias, ele está desanimado, angustiado e completamente abatido. Eu vejo pessoas hoje assim, como profeta, se sentindo essa dor emocional e física, como fosse causadas por Deus, colocando essa culpa em Deus. Eu vejo pessoas como Jeremias, desanimados, angustiados e completamente abatidos. O que estamos vendo aqui, Senhor, nesta oração, é um homem que está arruinado espiritual e fisicamente. Quantas pessoas se sentem assim? Quantas pessoas estão se sentindo assim como Jeremias, Senhor? Quantas pessoas declara que já perdeu, que já pereceu a sua força e esperança no Senhor? Mas o versículo que nesta manhã nós compartilhamos diz que bom é ter esperança e guardar em silêncio a salvação do Senhor. Que há esperança para a árvore que for cortada. Jeremias também chegou a declarar que já pereceu suas forças e esperança no Senhor. Ele estava se sentindo emocionalmente morto, arruinado. Quantas pessoas nesta manhã se sentem assim, Deus? Quantas pessoas não estão sabendo tomar decisões devido à situação que está enfrentando nesta manhã?
situações difíceis de tomar uma decisão, de enfrentar o profeta Jeremias. Começou a lembrar das muitas misericórdias do Senhor e com elas se renovam as forças. Renova, Senhor, as forças de todos que aqui estão nessa manhã, nesta manhã. Todas as manhãs. Estamos aqui nesse período de oração e eu vejo Deus fazendo grandes coisas na vida de muitas pessoas. Ah, Deus, testemunho que edifica. Ah, Senhor, quantas pessoas nesta manhã têm perdido a sua esperança. Quantas pessoas estão sofrendo? Quantas pessoas estão sem solução? Quantas pessoas estão gritando por socorro? E todas as manhãs estamos aqui diante de ti, de joelhos. Quantas mães estão orando comigo, estão intercedendo pelos seus filhos. Mãe que perdeu a esperança de ver seu filho voltar à casa do pai. É difícil. É difícil. Mas eu quero dizer que nessa manhã Deus está falando comigo e com você que há esperança. Eu vejo o profeta Jeremias. Ele faz 8 declarações poderosíssimas. A felicidade de Deus é grande. A fidelidade de Deus é grande. De Deus vem seu pagamento. Bom é o Senhor para os que o buscam. Bom é resistir às calamidades. Bom é se humilhar-se diante de Deus. Olha que coisa linda. Bom é ficar sozinho no momento certo. O Senhor não rejeita para sempre. As misericórdias do Senhor são grandes. Aleluia! A misericórdia do Senhor são grandes. Eita! Eu vejo esse texto poderoso em meio à calamidade. Jeremias toma a decisão de alimentar seus pensamentos com a esperança de que Deus pode fazer alguma coisa, que Deus pode reverter essa situação. Deus vai reverter essa situação que você está passando. Alimente nesta manhã os seus pensamentos com a esperança de que Deus pode fazer alguma coisa, que Deus pode reverter essa situação que está acontecendo na tua vida hoje. Deus vai reverter. Deus vai reverter essa situação. Oh, Deus, como tu estás falando poderosamente. Em meio à calamidade, Jeremias
Toma a decisão de alimentar os seus pensamentos com a esperança. Ei, Deus, nesta manhã, quer que você alimente os seus pensamentos com a esperança de que Deus pode fazer alguma coisa na tua vida e reverter essa situação que você está vivendo. Quando você estiver em situações assim, ao invés de permitir que a sua alma morra, não deixe. Tome a decisão de fortalecê-la na esperança em Deus. E eu tenho certeza, minhas queridas e amadas irmãs, meus queridos e amados irmãos, que você contemplará o agir do Senhor. Eita, Deus, nesta oração, o meu Deus, Ele está revertendo algo na tua vida em meio a essa situação que você está passando. A fidelidade de Deus é grande. As misericórdias do Senhor são grandes. Contemple nesta manhã o agir do Senhor na tua vida. Se fortaleça na esperança em Deus. Bom é ter esperança e guardar em silêncio a salvação do Senhor. Oh, aleluia! O Senhor é bom. Ele é uma esperança. Ele é uma fortaleza no dia da angústia. Clame, se alegre, se alimente nesta manhã. Alimente os seus pensamentos com a esperança de Deus. Com a esperança de que Deus pode fazer alguma coisa e reverter esta situação que você está passando. Eu sinto a presença do Espírito Santo. Eu sinto Jesus na minha vida. Eu sinto Deus revertendo algo nesta manhã. Prepararam. Mas Deus está revertendo. Abençoa, Senhor, a cada um que participou deste momento da oração da manhã. Aquele, Senhor, que tem acompanhado essa oração. Derrama, Senhor, tuas bênçãos. Que eles venham nesta manhã, Senhor, alimentar os seus pensamentos na esperança de que Deus pode fazer alguma coisa e reverter o quadro dessa situação, em nome de Jesus. Obrigado, meu Deus. Obrigado, Jesus. Obrigado, povo de Deus, por estar aqui comigo neste momento da oração. Que o Senhor recompense a cada um com bênção do céu. Tenho um trabalhar de Deus lindo na minha e na tua vida. Bom é ter esperança e guardar em silêncio. Guarda em silêncio. Deus está vendo. Ele vai reverter a situação. Ele vai mostrar que é contigo. O crente que ora tem vitória. O crente que ora, as barreiras caem por terra. O inimigo, ele fica vergonhado, porque Deus é contigo. Em nome de Jesus. Toma posse. Confia. Deus te abençoe. Seja um instrumento nas mãos de Deus. Compartilhe esse momento de oração da manhã para outras pessoas que necessitam de socorro. E Deus, nesta manhã, está revertendo o quadro da tua situação. E os pedidos de oração que foram feitos, Jesus, nesta manhã, está revertendo algo na vida de alguém que pediu oração urgente.
Eu preciso urgente que Deus faça. E Deus está dizendo, eu estou revertendo. Eu estou revertendo. Tenha esperança. Alimente os seus pensamentos na esperança em Deus. Aleluia. Toma posse. Se alegre. Amanhã tem mais. Um beijo no coração e que Deus te abençoe.